As comemorações para o Dia da Árvore já tiveram início no Vale do Aço. Em Ipatinga, um projeto entre a Secretaria Municipal de Educação e o Estado promove ações que podem fazer uma diferença enorme na vida de crianças. A reportagem está aqui, pode balançar. Nesta rua, ninguém imagina que nela tem um bosque um bosque de árvores frutíferas. Tem pé de amora, acerola, carambola graviola e muitas outras, todos plantados por alunos do ensino fundamental de uma escola pública do bairro Pedra Branca, zona rural de Patinga. Eles fazem parte do programa Jovens Mineiros Sustentáveis, uma parceria entre a prefeitura de Patinga e o governo do estado. A ação faz parte da comemoração ao Dia da Árvore, celebrado nesta quinta-feira. A proposta é gerar a conscientização da comunidade escolar e envolver toda a comunidade. Os nossos alunos eles são privilegiados, né? Porque além da gente morar numa zona rural, a escola ainda tem esse cuidado de mostrar para eles que é, cuidando da terra, cuidando do nosso espaço, que a gente vai trazer um amanhã mais mais produtivo, né? mais, mais bonito. Pra, é, a, a gente estava até comentando aqui que no dia de amanhã eles podem estar tá passando com os filhos deles e mostrando: olha, essa árvore aqui fui eu que plantei. Então vai ficar. É, é, é uma lição para a vida, na verdade. Um sentimento de pertencimento. Isso, é, é, é o que você falou, um sentimento de pertencimento, que eles, isso aqui fui eu que fiz. E a gente sabe que quando a pessoa mesmo está envolvida no processo, é, o carinho e o cuidado com aquilo ali é bem maior, né? A gente abraça mesmo a causa. E é aqui que os estudantes trocaram livros e cadernos por essa aula ao ar livre. A lição é como preservar a natureza, mas na prática. Para isso, as crianças plantaram 40 mudas de árvores que fazem parte do bioma da região. Esta professora explica que a atividade começou no início do ano com lições importantes sobre a preservação do meio ambiente. É, a natureza é o nosso pulmão. Né? A gente ver igual eu falei com eles nós olhamos para as árvores e observamos que ela captura muitas impurezas então eles colocaram a mão e agora né para finalizar como nós estamos na semana do dia da árvore né então nós viemos aqui plantar esse bosque do amanhã que igual eu falei com eles não é para hoje nós temos que plantar hoje para colher amanhã os pequenos levaram a sério esta atividade. Aguar a planta faz parte do carinho e do cuidado para o crescimento dela. O Vitor Felipe tem 10 anos. Com tantas lições, ele parece ter aprendido a importância das árvores para o meio ambiente. lição que nunca devemos é, desmatar a natureza, nunca devemos botar fogo e sempre cuidar da natureza. Em construção, o espaço ainda precisa de equipamentos, bancos e iluminação. Mas com o plantio das árvores, a sombra já está garantida. Esta placa, também colocada pelos alunos, já até identifica o local. Ah, eu gostei muito, né? Porque eu nunca tinha plantado graviola. Eu gostei muito de como faz, né? Sabe? Uma experiência para mim muito boa. Gostou de mexer na terra? Sim. Você já tinha feito plantio de árvore alguma vez? Sim. O que você achou dessa experiência? Muito boa. Vai cuidar dela? Vou. A Ana Laura conta que já plantou um pé de feijão. Mas essa experiência foi bem diferente. Você já tinha plantado alguma árvore alguma vez? Sim, eu já plantei um pé de feijão. E alguns milhares. E eu ajudei meu pai a plantar o um milharal lá de casa. Tá ah, bem demais, é? Quem planta colhe, né? É, diz que quem planta vento, colhe tempestade, né? Ah, cuidado que você planta aí. Viva a criançada, viva o meio ambiente, ainda mais com árvores frutíferas. Eu vi uma pé de acerola, já viu, diretor? Lá no. Chegando no Morado do Vale, naquele... na Avenida Minas Gerais, eu não sabia que tinha árvore frutífera, não. Uma senhora com a sacolinha de supermercado, recolhendo todas as acerolas. Minha senhora, não leva todas, não, pega só uma aí. É, a beleza do negócio é esse aí. Ah, Enchendo o um negócio de aceró, vai pra casa, deixa pro próximo.